Cara, eu acho que faltou mais garra, faltou o time se entregar mais. E eu acho que a frieza na hora de bater o pênalti, né? Por mais que seja uma pressão bater o pênalti de Copa do Mundo, mas faltou mais cabeça, uma frieza lá no momento. Después, me lo quita muy suave.